A emissora oficial da Assembleia de Deus em Belém do Pará, Rede Boas Novas, é a nossa pioneira em conteúdo totalmente cristão. Uma programação voltada para informar e divulgar as ações da Igreja. Em junho, a Boas Novas esteve na cobertura dos 105 anos da Assembleia de Deus no Brasil, fortalecendo a família, no centenário Centro de Convenções em Belém. Flashes ao vivo para todo o Brasil, matérias especiais produzidas para contar toda a história da chegada dos pioneiros Daniel Berg e Gunnar Vingre até a capital. A reconstituição não poderia ficar de fora. A mobilização de todas as equipes jornalísticas de TV e rádio estavam a todo vapor na rua para levar até você o melhor conteúdo. A Boas Novas também registrou as inaugurações dos templos Praça de São Brás e Ver o Peso e o trabalho que já está sendo desenvolvido. Durante todo o mês de julho, as atividades nos templos da Assembleia de Deus em Belém não pararam. E em vários bairros da cidade, a Boas Novas mostrou a Escola Bíblica de Férias acontecendo e também o Congresso Nacional de Crianças. Outro registro importante feito pela Rede Boas Novas foi os 103 anos da Assembleia de Deus em Quatipuru, município localizado na região nordeste do estado do Pará. Para se ter uma noção do trabalho da Boas Novas a favor do Reino de Deus e da Assembleia de Deus em Belém do Pará, em média, são veiculadas por mês 2.625 divulgações na rádio AM e 2.625 divulgações na FM. Na TV, 724. Se a Assembleia de Deus pagasse por toda a divulgação que é veiculada, seriam mais de R$ 710 mil por mês para pagar estes custos. O desafio Boas Novas e as contribuições dos semeadores ajudam. Pela internet você também pode ficar por dentro de todo o conteúdo que é produzido. Entre no site boasnovas.net, clique em Comunica, faça o seu cadastro e pronto! Toda semana o conteúdo no seu e-mail, pelo computador, tablet e smartphone. Pelo canal no YouTube Boas Novas Belém, também é possível ter acesso a esse conteúdo. Nas mídias sociais, a divulgação e mobilização das programações nos templos. Em seus 23 anos, muitos avanços e conquistas, como a TV digital. Mas ainda é preciso muito mais para que a nossa principal missionária permaneça levando Jesus a todos. A Boas Novas agradece a você, semeador, e aos templos da Assembleia de Deus em Belém pelas contribuições. Mesmo em tempos difíceis de nossa economia, não deixa de fazer algo mais para Deus. Juntos, somos mais fortes. Somos a Boas Novas.